Boa tarde a todos. Boas tardes, boas tardes. Sejam muito bem-vindos a este segundo dia do Fórum Norte de Qualidade de Vida. A gente tem uma cachorrinha aqui do meu lado querendo participar também. Espera só um pouquinho, é desse jeito. Nós estamos falando de qualidade de vida, de amor, de afeto. Então, tudo bem, né? Vamos deixar. Neste ano, o trabalho da comunidade internacional sobre as doenças inflamatórias intestinais, o trabalho da EFICA, Federação Europeia, das associações de pacientes, eles estão trabalhando, a tônica do trabalho vai ser voltada à qualidade de vida nas doenças inflamatórias intestinais. Nós aqui não poderíamos deixar passar essa oportunidade. E por isso nós estamos abrindo mais o rosto da DI Brasil com o Fórum Norte. Nós temos o apoio das associações de toda a região norte. Então, nós estamos aqui com Tocantins, representantes do Tocantins, do Amazonas, do Pará, do Acre, do Amapá, de Rondônia e de Roraima. E ontem, hoje e amanhã, nós vamos falar sobre, trazer assuntos para vocês sobre a qualidade de vida. Nós não somos só pessoas que têm o intestino doente e que precisam de medicamento, tratamento medicamentoso. Como diriam os Titãs naquela música, a gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte, a gente não quer só comida, a gente quer saída para qualquer parte, né? A gente precisa de muito mais coisa do que apenas os remédios, apenas o tratamento. O que é tratamento? O que é qualidade de vida? Hoje o nosso fórum está muito rico, como estava ontem também, uma coisa muito prazerosa, e nós temos a honra muito grande de trazer para você, já trazer aqui na abertura do nosso fórum hoje, nesse sábado, a Valéria Tavares, a Serve. Eu tive que abrir aqui o currículo dela, porque não dá para decorar, sinceramente não dá. Ela é bióloga, pós-graduada em educação e em doenças infecciosas, na UFMG e em Cuba, no Centro de Imunizaio. Ela é professora de Kundalini Yoga, nível 1 e 2, certificado pelo KRI, eu não sei se a pronúncia é essa, e pela ABAQI Brasil, é especialista em cursos e vivências em empresas e grupos com as técnicas milenares de yoga, meditação e pranayamas, que é a respiração consciente. Ela é terapeuta sistêmica, mestre em reiki, Satnam, meu Deus, agora como é que eu falo isso, Valéria? Me ajuda. Abre seu microfone. É fitoterapeuta e terapeuta de florais. Agora, se eu deixei escapar alguma coisa aqui, é porque eu não sei pronunciar isso, mulher de Deus. É muita coisa. A mulher é muito. Não tem. Eu conheço a Valéria pessoalmente há algum tempo. Sei da competência dela, mas eu não sabia desse seu currículo ser tão fera desse jeito, e tem coisas que eu nem sei pronunciar. Então, peço perdão a você, peço perdão a todos. E para não me alongar, para deixar vocês aproveitarem da presença, do aprendizado, do que a Valéria tem a passar para vocês hoje, ela vai falar sobre a técnica da respiração consciente, de como isso pode ajudar a gente a conviver com as doenças, e com a dor. Tá? Vou já passar a palavra para você, fica muito à vontade. Estou aqui como mediadora, então, eventualmente, pode acontecer de eu chegar e falar: olha, nós temos mais 5 minutos. Nós estamos começando, estava marcado para 15 horas, estamos começando, vamos começar com 20 minutos de atraso. Vocês têm até 30 minutos para apresentação, e depois disso, o público, o pessoal que estiver aqui, tem 15 minutos, até 15 minutos, para fazer as perguntas que precisar, que quiserem para Valéria.
Tá? A gente faz esse combinado assim, pode ser? Pode, tranquilo. Tá ótimo. Ok, vou anotar aqui. Sejam todos muito bem-vindos. Com a palavra, o espaço é todo seu, Valéria. E novamente, obrigado por ter aceitado o nosso convite, por estar aqui conosco hoje. Eu que agradeço, Patrícia, o convite de vocês, e para mim é muito importante estar nesse momento aqui, porque eu tenho como propósito de vida, assim, onde eu puder servir, onde eu puder estar apoiando as pessoas, que lá eu esteja. Então, eu conheço, né, Patrícia de alguns tempos, mas também não sabia que ela gerenciava, né, e trabalhava junto com esse grupo nesse processo, né, desse trabalho maravilhoso que vocês têm. Encontrou, reencontrou, ela contou isso, mas que interessante, né, a pessoa fez do limão a limonada, né, com todo esse, eu estudei um pouco sobre todos esses processos inflamatórios, e aí eu falei, nossa, é realmente assim, receber essa doença no corpo e fazer dela a melhor forma, que é servir as outras pessoas que também têm a dificuldade, que têm a doença, que pode melhorar a sua forma de vida. Então, eu realmente me sinto muito honrada de estar aqui com vocês, né? E eu espero que a gente possa ter aí os 30 minutos, né? O tempo que a gente estiver junto, que ele seja bem leve, bem fluido, e que o que eu puder apoiar vocês, eu estou aqui para apoiar, tá bom? Eu queria convidar vocês, antes da gente começar a falar qualquer coisa, eu queria convidar vocês para realmente assim, esteja numa cadeira, num sofá, na mesa, onde é que você estiver, é para você achar um lugar para você sentar e se assentar de coluna reta. E essa coluna reta, ela não precisa de estar aqui igual eu estou, né, com as pernas no almofadinha, sentada no chão, mas onde é que você esteja, põe os pés firmes no chão, ou se você estiver numa almofadinha, mantenha essa postura reta e por alguns segundos feche os olhos e observe como que você está no aqui e no agora. Se você tem dificuldade de ficar na beiradinha da cadeira ou no sofá, põe as almofadas aqui atrás para te manter com essa postura reta e de olhos fechados só se observe. Seja um observador de você. Por mais que tenha barulhos, né? Todos nós estamos em casa, temos vizinhos, filhos, cachorro, papagaio, todo mundo com vários barulhos que porventura esteja ao seu redor, feche os olhos, acolhe o seu barulho interno, que é a sua mente, e acolhe todos esses barulhos externos. Por alguns segundos, tenta observar como está a sua respiração. Como você respira, se você inspira pelo nariz e solta pelas narinas, se você inspira pelo nariz e solta pela boca. Só observa você. Fique completamente atento no seu aqui e no seu agora, no momento presente, onde tudo está acontecendo. Se tem um tumulto interno, aceite esse tumulto interno. Tem o que tiver. E agora volte o seu foco para o seu inspirar e para o seu expirar. Para quem está chegando agora, né? Eu acredito que muitos de vocês já devam fazer yoga. Mas para quem nunca fez, inspira pelas narinas. Abre a boca um pouquinho assim. Inspira pelas narinas. E solta pela boca. Só deixando o queixinho cair um pouquinho.
E mais de uma vez, inspire. E expire. Ótimo. Vamos começar passando, Alessandra? Então, o que a gente vai fazer aqui hoje, a nossa ideia é que a gente fale um pouquinho e vá para a experiência que é o pranayama. Pranayama é uma das técnicas que a gente usa dentro do yoga para que a gente realmente foque na nossa respiração. Por isso que a gente chama de pranayama de respiração consciente. A gente sabe que o bebê está vivo a partir do momento que ele dá a primeira inspirada e leva o ar para dentro quando ele chora. E aí eu sei que essa criança está viva. E quando a gente dá a última expirada, né, eu já sei que eu não estou mais no meu corpo físico. Então, a respiração é um ato automático na nossa vida. O pranayama, não. O pranayama é uma técnica que a gente usa e é uma técnica milenar que a gente usa para que a gente ative a nossa consciência ao inspirar e ao expirar. Então, a nossa ideia hoje é que a gente realmente possa ter mais consciência desse ato automático na nossa vida, do quanto que ele pode apoiar, né, todos vocês no alívio da crise, no alívio da dor, e não só da crise, das doenças inflamatórias, mas de qualquer seção da nossa vida. Quando a gente está deprimido, quando a gente não sabe qual caminho tomar. Quando eu vou para uma discussão e aí eu sou extremamente reativa, a gente pode usar pranayama para tudo na nossa vida. Então, entre tudo que a gente faz dentro do yoga, eu vou falar um pouquinho da yoga que eu pratico e que eu sou professora, o pranayama é uma das técnicas, tá? Então, a nossa ideia hoje é realmente trabalhar isso que nos mantém vivos, né? E aí, eu vou explicar para vocês exatamente o que que é pranayama. Pode passar, Lê, por favor. Ai, essa aí sou eu na filinha do pão, a Patrícia já falou, então tá tudo certo, vamos continuar. Então, pessoal, o que que é pranayama, né? Então, pranayama, ele vem da palavra prana. E prana, o que que é prana, gente? Prana, ele vem, a etimologia do prana é aquilo que traz, o que traz movimento. Tem alguma coisa na nossa vida que não é movimento? Tudo, absolutamente tudo no universo entra e sai prana. Então, qualquer ser vivo nesse planeta, né? Por mais que a gente desconsidere a existência, ele tem prana. E quanto mais eu me dedico a estar em locais onde tem prana, em comidas onde que tem um prana em maior quantidade, mais eu levo para minha vida, eu levo mais saúde, eu levo mais movimento. Então, vocês viram, estar na natureza é um lugar onde que realmente traz para nós uma qualidade de vida, porque você está no centro, eu estou, né, aqui no centro de Belo Horizonte, por exemplo, e quem mora nas montanhas tem uma qualidade de ar muito mais planificado, tem muito mais ar circulando, muito mais energia circulando. Então, os chineses falam qi, os japoneses falam qi, os indianos falam prana, nós falamos energia. Então, tudo no universo que tem um movimento é energia, é prana, é ti, é ki, é vida. Então, prana é vida. Então, a palavra pranayama, ela vem de trazer a vida para dentro e aquilo que já não tem vida mais,
você expira. Então, você leva o que não tem vida mais para fora. Pode passar, Lê. Então, essa é o yoga que eu pratico e o yoga que eu sou professora. Então, dentro desse trabalho do Kundalini Yoga, nós temos uma proposta de despertar o nosso estado de presença. O que será essa história de despertar o nosso estado de presença? É estar no aqui e no agora, exatamente como a gente está, como a gente é. Então, agora, meu estado aqui de presença me diz, uau, tem um pouco de ansiedade, porque você está apresentando. Mas esse pouco de ansiedade, ela é maravilhosa para que eu realmente traga para vocês um pouco daquilo que eu sei, um pouco daquilo que eu desejo que vocês saibam, um pouco da semente que eu acho que pode ajudar vocês. Então, esse estado de presença nosso é estar literalmente com o seu ser todo. Aqui, agora, não tem nada que me tira daqui. Eu estou completamente conectado a vocês. E isso é uma verdade, porque essa conexão, ela é energética, né? Então, vocês querendo ou não querendo, nós já estamos todos interligados nesse processo, né? Então, esse trabalho é um trabalho que a gente faz por steps, né? A gente vai caminhando nas escadas e cada dia mais a gente vai sentindo essa presença do corpo físico, do corpo mental, do corpo emocional e do corpo espiritual. Então, esse é um trabalho que a gente tem como propósito, né? No Kundalini Yoga. Fortalecer o sistema nervoso. A gente, em cada aula, em cada proposta que a gente traz, a gente realmente conecta com os nossos sistemas simpático e parassimpático, que é o que nos liga e o que nos relaxa, e isso vai nos ajudando a fortalecer o nosso sistema nervoso para a gente não entrar em choque. Entrar em choque é o que hoje está muito comum, né? É tanta ansiedade que você entra para o seu sistema depressivo, para o seu sistema de pânico. Isso é literalmente um colapso do nosso sistema nervoso. Então, a gente também apoia e ajuda nesse lugar. Pode passar. Equilibrar os sistemas endócrinos. O sistema nervoso, pessoal, ele recebe o mundo. Então, eu leio o mundo pelo meu sistema nervoso. E eu devolvo para o mundo, né? Eu tenho uma leitura do mundo interno e devolvo para o mundo através do meu sistema endócrino. Então, as minhas glândulas, elas leem o que o sistema nervoso traz. E eu devolvo para o mundo. Se eu estou com o meu sistema endócrino, que é o sistema de hormônios, os sistemas de glândula, desequilibrados, rapidamente a minha resposta para o mundo é uma resposta muito, muito reativa, né? É o que a gente está vendo muito hoje no nosso planeta. Muita reatividade, pouco acolhimento. Então, o que a gente quer é equilibrar esse sistema interno para que a gente acolha, inclusive, a loucura do outro, o medo do outro, a tristeza do outro e a nossa também, né? Porque a gente precisa de estar equilibrado para entender que nós estamos num planeta em plena fervilhar, né? Em plena transformação. E nós nos propomos estar nesse momento agora. Por isso, tanta mudança, tão rápido. Pode ir? E ampliar o nosso campo eletromagnético, o que que é isso? Ampliar o nosso campo de ondas eletromagnéticas. Nós somos seres que temos um corpo físico e vários corpos sutis. Nós não estamos falando aqui de espírito, nós estamos falando de corpos sutis, que é aura, né, que hoje é medida em vários países, desse campo que capta o outro e que devolve para o outro o mundo. E equilíbrio das nossas ondas. Peraí que aqui tem alguma coisa barrando aqui. Das nossas ondas cerebrais. Isso traz para nós clareza mental e paz no nosso coração. Então, esse é o trabalho que a gente faz todos os dias. E dentro desse trabalho, pode passar ali. Dentro desse trabalho, a gente tem pranayamas, posturas, mudras e mantras. Então, o que que eu peguei? E meditação. O que que eu peguei da nossa prática? Eu peguei os pranayamas para a gente trabalhar
com vocês. E eu vou explicar já já por que eu escolhi os pranayamas e não as posturas e não os mudras ou mantras, tá? Pode passar. Esse é um professor, o Satbir, ele é um professor americano, né? E ele é um dos diretores, professor assistência de Harvard. E ele teve aqui no Brasil... Então, ele esteve aqui no Brasil e a gente conseguiu encontrar com ele aqui na Faculdade de Medicina e ele fez um trabalho incrível sobre yoga, sobre como é que o yoga atua na nossa vida. E aí, depois dessa pesquisa, ele teve essa conclusão. O trabalho dele é enorme, mas eu peguei só a conclusão para a gente realmente ficar focado no pranayama, né? Então, a prática do yoga, ela traz nas posturas, né? Físico. Ela traz flexibilidade, coordenação, trabalha a nossa função respiratória. Nos pranayamas, que é essa segunda parte aí, né? O que que um pranayama pode fazer por nós? Isso, gente, comprovado cientificamente por esse homem que tem esse currículo aí enorme. Nós pegamos só uma partezinha dele. Ele trabalha a sua autorregulação no estresse. E o que é autorregular o estresse, gente? Eu administro o meu estresse. Hoje eu consigo viver sem estresse, pessoal? Dá para viver? Não dá, né? Então, o que eu preciso de fazer? Eu preciso de administrar. Eu preciso ser uma boa administradora do meu estresse. E como que eu administro bem o meu estresse? Eu administro bem o meu estresse quando eu reorganizo e organizo e regularizo e reconheço as minhas emoções. Então, eu olho para a minha emoção e acolho a emoção, sendo ela ódio, raiva, medo, culpa, alegria, bem-estar. Eu acolho todas as emoções de uma forma só. Então, quando eu tenho eu começo a trabalhar a minha auto-observação na minha inspiração e na minha expiração, eu já começo a ter o benefício de ser um bom administrador do estresse. E aí, quando eu começo a olhar para as minhas emoções, eu começo, ao invés de rechaçar, né, deixar essa emoção para um lado, colocar ela debaixo do tapete, entrar na comida, fazer compra, eu olho para a minha emoção e reconheço e falo, ok, emoção, vamos lá. Você está me dizendo que eu fiquei muito brava com fulano de tal, né? Então, a raiva que veio aqui agora. Como é que eu posso me organizar e trabalhar essa raiva em mim? Porque o outro, pessoal, o outro é só um sinalizador que a raiva mora em mim. Vocês entendem isso? Então, se hoje eu estou aqui e de repente eu coloco... Vamos pensar aí, uma música bem alta para falar com vocês e o som não, vocês não escutam o som e a minha voz está baixa e vocês querem, vocês estão interessados no assunto, mas tem alguma coisa, um ruído muito forte. E aí, em alguns de vocês, vai provocar raiva. Alguns de vocês vão ficar muito irritados. Outros vão falar assim, poxa, mas que saco essa mulher. Dá aquela sensação de não quero nem ver mais. Sai para lá, desliga. Então, essa emoção, ela só foi provocada por mim, se tivesse acontecendo. Mas ela mora em cada um de vocês. Então, quando eu estou em conexão com a minha respiração, eu posso começar a inspirar e expirar com muita consciência e falar assim, uau, tem alguma coisa acontecendo que está me deixando realmente muito brava. Esse som está me irritando muito. Deixa eu ver como é que eu posso melhorar, porque eu quero chegar até o final dessa palestra. Eu quero escutar tudo isso. Então, você sai do que está externo e vai lá para dentro e começa a entrar em contato com a sua respiração. Com isso, tudo que tiver que acontecer do lado de fora vai se reorganizar e você vai dar conta de chegar até o final. Isso é uma forma também que é bem desenvolvida quando você faz os seus pranayamas, é esse movimento aí que é a resiliência. O que é a resiliência em física? É a nossa capacidade de se deformar e voltar na mesma forma. Então, eu chego
Eu chego no meu ponto máximo e eu depois eu volto para aquele lugar e falo, ok, esse aqui é o lugar que eu quero ficar. Eu não explodo. Eu não desconto no outro o que está passando em mim. A outra forma de trabalhar, quando você trabalha para o pranayama, é essa sua equanimidade, que é a sua capacidade de manter a constância. Você não vira no mundo um projeto de o mundo é bonzinho comigo, eu estou bem, eu estou calma. O mundo virou de cabeça para baixo, então eu fico brava. Aí eu não dou conta. Nós já temos, pessoal, na nossa cabeça, um cérebro que é chamado cérebro reptiliano, que é o cérebro lá do finalzão, e nós vamos mostrar, e o cérebro aqui na frente, onde estão os nossos olhos, que é chamado cérebro frontal. O nosso cérebro reptiliano, cachorro também tem cérebro reptiliano. E quando você pisa no rabo do cachorro, ele te morde. Quando você faz carinho, ele põe a língua para fora e ele te agradece. Então, quando nós usamos esse bateu, valeu, eu faço e eu rebato, o que que acontece comigo? Eu estou usando meu cérebro mais antigo, aquele cérebro primário, lá da época, né, dos macacos. Quando eu olho para aquilo tudo e acesso em mim algo que é precioso e que me mantém vivo, eu consigo ser resiliente, eu consigo ser constante, eu consigo ter um temperamento mais igual. E aí eu sou uma pessoa muito mais eficaz. Eu me sirvo de mim. Vocês entendem isso? Fica tranquilo para vocês? Tá bom assim? Deixa eu ver se a gente... E aí, eu não sei se a gente... Vou só falar um pouquinho, né? No relaxamento, quando a gente usa esse trabalho de respiração... Pode voltar lá a ler, que dá tempo aqui de falar isso. Quando a gente usa o nosso relaxamento, a gente tem a atenção plena, a gente tem concentração, a nossa cognição ela é muito mais focada. E o trabalho também, ele traz para a gente a espiritualidade. O que que é isso? É a sensação de pertencimento. Eu sou o todo. Eu transcendo. Eu tenho a transcendência. Então, a prática do yoga, a prática principalmente, né, do yoga com tudo isso que a gente faz, mas a prática também as fotos do lado realmente não está dando para mostrar. Vou tirar, vou tampar o satmir aqui, pronto. A prática do yoga, ela faz esse movimento total na gente. Trabalha físico, trabalha autorregulação com a respiração, ela traz para você um relaxamento de costas nossas, é muito mais eficaz, porque nós somos muito mais atentos a nós mesmos, somos muito mais concentrados. E espiritualmente, a gente tem aquela sensação de, ufa, eu posso ir além de mim, porque existe algo que não é só físico, tem algo que é energético, é espiritual, o nome que você quiser dar, mas é algo que passa não só pelo corpo, passa pela sensação. Espera aí. Acho que aqui a gente já pode ir para frente. Depois, se for o caso, eu passo para vocês. Eu queria trazer para vocês agora, pessoal, uma experiência de pranayama antes da gente continuar. Vocês topam? Pode ser? Ótimo. Então, vamos lá. Essa é a do... A gente vai fazer uma experiência de uma respiração. Primeiro, botão da esquerda. É comigo que vocês estão falando isso? Ei, Valéria, não. Isso aí é a configuração pessoal de cada participante que quiser ver que quiser visualizar o tudo. Isso aí é coisa individual mesmo, tá? Pode prosseguir. Então, pessoal, a minha ideia agora é a gente dar um intervalo e ir para a experiência. Porque o que a gente aprende é o seguinte. Falar, ler, saber muito, é muito importante. Mas se a gente não põe isso em experiência,
residência, o corpo não sente, né? Então, a minha ideia agora é que a gente realmente vá para essa experiência. E essa experiência de pranayama, antes da gente ir para a segunda parte, ela chama o seguinte, ABC do autocontrole. Quem não quer ter seu controle pessoal? Quem, na hora do furacão na vida, né, que a coisa está circulando, aquele tanto de coisa acontecendo, né, e como tem uma frase, né, cérebro de Jesus, que ele fala, né, feliz daquele que quando vive um desafio, vive um só. Né? Então, normalmente, quando você vive um desafio, vem uma carreata de desafios juntos. Não é assim? Então, você está vivendo, você perde o namorado, aí você perde o emprego, aí a sua mãe adoece, é tudo junto. Então, quem não quer, nesse momento, onde o desafio ele vem, onde o desafio vem, quem não quer estar ali, no autocontrole? Mas não é para controlar o outro, não. O autocontrole, gente, é aquilo que você olha para a situação e fala, uau, o que eu faço? Você não tem ideia por onde você começa. Quando você começa no seu autocontrole através desse inspirar e desse expirar, desse pranayama, a sua mente ela abre e ela traz de várias releituras do mundo, ela traz soluções. Porque como nós somos frequência pura, quando a gente está numa frequência baixa de reclamação, de azedume, de, ai, nossa, a vida é péssima, eu não sei o que eu faço. Então, a sua tendência é não encontrar a solução, porque você vai para baixo. Quando você começa a falar assim, olha, humildemente, eu não sei o que eu faço. Eu estou aqui para aprender. O que eu faço com essa situação? Porque ela está dura para mim. Vocês entendem que tem um lugar aí do aprendiz, do ser que realmente quer ir além do que controlar a vida do outro, do que controlar a situação, ele tem uma entrega. Então, o ABC do autocontrole é uma prática que você pode fazer todos os dias. Acho que depois a gente vai até conversar sobre isso, né, Patrícia? Sobre esses processos pós-curso, né, pós-fórum. Mas é um pranayama que você pode fazer todos os dias. E você pode fazer na hora que você acha que você vai dar uma explodida. Você pode ir até para o banheiro. Não precisa de sentar, não precisa de ficar... pode fazer em pé, inclusive. Você fala, nossa, eu vou explodir com aquela pessoa, eu vou apertar o pescoço dela. Né? Tem hora que dá vontade da gente fazer isso. Vai lá para algum lugar no seu cantinho e faça isso. Por quê? Não é porque você quer ser boazinha, bonzinho, legal com o outro, não. É porque você quer estar em você. Porque quando você responde o outro com seu controle, com a sua emoção ali, você sentindo, mas não ela te controlando, mas sim esse lugar em você, que é um lugar luz, que é um lugar sábio em você, esse lugar, ele vai dar resposta para o outro, onde que depois você não precisa ficar arrependido, você não precisa ficar cheio de culpa, você não precisa ficar pedindo desculpa, ai, nossa, explodi com você, falei coisa que eu não devia, não precisa de fazer. Então, vocês topam ir para essa experiência? A gente pode ir. Deixa eu ver aqui. Estou de olho aqui no horário, viu, Patrícia? Nossa, já tem 24 minutos. Então, a gente vai fazer 3 minutos. Então, vocês vão se assentar onde vocês quiserem, com a coluna reta, como eu já tinha pedido. Alessandra, você põe o mantra da Adi, aquele só instrumental? Então, a gente vai fazer o seguinte: coluna reta, pés bem firmes no chão. O seu polegar direito, tampa a nariz na direita, tá? Você projeta o seu peito, a sua mão esquerda está em guia mudra, que é o mudra que vai ficar em cima do seu joelho, e você vai inspirar pela narina esquerda, usar o seu indicador, tampar a narina esquerda, e expirar pela direita. Inspirar pela direita, tampar a direita, expirar pela esquerda,
inspirar pela esquerda. Tampar a esquerda, expirar pela direita. Pode pôr o mantra ler, por favor. Inspirar pela direita. Olhos fechados. Pelas duas narinas, inspire. Expire. De novo, inspire. E de novo, expire. Maravilhoso, venha abrindo seus olhos. Essa é uma experiência, pessoal, que vocês podem fazer quantas vezes vocês precisarem. A gente fez 3 minutos. Você pode fazer, começar 3 minutos, 7 minutos, 11 minutos. E aí você vai experimentando como isso muda o nosso campo mental e emocional. E é justamente por isso aí agora que a gente vai mostrar a vocês por que que isso muda. Coloca aí para nós, Lê, o próximo. Olha, deixa eu tirar isso aqui. Então, quando a gente faz o pranayama, a gente tem o domínio da respiração e expansão da energia, trazendo para o corpo vitalidade e saúde. Porque, olha bem, gente, o que acontece com os nossos pulmões, que como consequência ele trabalha aí bem pertinho, né, dessa região, ele é sustentado pela região do nosso diafragma, e essa região do nosso diafragma, justamente ela também, ela está bem próxima daquilo que, para vocês, é a questão, os intestinos. Então, quando eu levo ar lá para a minha região, da parte baixa do meu umbigo, eu estou oxigenando toda a minha região de intestino, a região dos ovários, a região do fígado. Então, quando eu respiro curtinho, eu levo nada de oxigênio, eu levo o mínimo de oxigênio para baixo. E a gente sabe que o que mantém os nossos órgãos e tecidos cheios de vitalidade é o oxigênio, né? Por isso, hoje, a gente está vendo tanto processos de respiradores externos, né? Porque a gente está numa pandemia onde justamente, né, o nosso órgão mais atingido são os pulmões. E por que que a gente trouxe pranayama para vocês? Essa é uma imagem e a outra é... Traz aí para nós ler. Olha que bacana isso, gente. A gente tem na base do nosso crânio, vocês estão vendo aí, um par de nervos que chama nervo vago. E ele chama nervo vago justamente porque ele vagueia o corpo inteiro. Tudo que vocês estão vendo de amarelinho aí
Olha aí, olha os intestinos, estômago, coração, pulmão, tudo isso é o nervo vago. Então, quando eu levo estímulo através da minha inspiração, bem feita, coluna reta, né? Por isso que eu estou insistindo para vocês ficarem de coluna reta. Coluna reta, queixinho encaixado, eu levo lá da minha região cerebral até o sistema digestório, eu levo estímulo, eu levo oxigênio, eu levo vida lá para a região do meu sistema digestivo. Então, isso também ajuda na regulação do meu sistema simpático, que é o meu sistema nervoso que me mantém em vigília, esse é que não me deixa dormir, esse que dá insônia, esse que deixa a gente à beira de um ataque de nervo e esse que me faz viver e está dando essa palestra aqui. E eu preciso também de ativar o meu sistema de relaxamento, que é o parasimpático, que é, acabou a aula, eu agora vou relaxar, vou descansar, vou dar uma dormida, vou fazer uma caminhada, vou deixar meu corpo reequilibrar. Então, esse nervo vago, gente, ele está completamente conectado àquilo que a gente precisa de ativar em nós. É, não viver só, como é que diz Zeca Pagodinho? Empurrar, deixa que a vida me leva, deixa eu levar que a vida me leva. Eu não posso olhar para o meu sistema de inspiração e expiração, deixa me levar que a vida me leva. Eu preciso de ter consciência dele para ativar esse nervo vago. E com isso, eu vou lá no meu sistema, que é o sistema digestório, e levo para lá oxigênio, eu levo para o meu cérebro a minha condição de ser mais resistente à dor, eu levo para o meu corpo inteiro mais vitalidade, mais saúde. Pode ir para a próxima, Ilê. Então, quando eu faço uma prática regular, né? Eu expando a minha caixa torácica, eu aumento a minha capacidade de resiliência, que é grande, né? Então, eu consigo trazer uma forma de realmente estar melhor, estar presente, trazer a sensação de bem-estar, estimular o meu sistema endócrino, que é aquilo que eu já falei com vocês, né? A resposta para o mundo. Tem mais alguma coisa aí, Lê? Reduz a minha frequência cardíaca e isso me deixa muito mais calma e melhora o meu sistema imunológico, que é o que eu mais preciso hoje dentro do meu processo de ser uma pessoa que está vivendo dentro da pandemia. Meu sistema imunológico, ele em alta, eu posso realmente passar por pessoas e não ter que ficar doente, mesmo com pessoas perto de mim doente. Então, ajuda a modular as emoções, que é aquilo que a gente falou lá no trabalho do Dr. Sabia, e administrar o estresse. Então, esse é um convite, tá, gente? Não é uma fala assim, eu faço isso, acontece isso. Não, cada um vai precisar de experimentar. Bora lá. E aí, para a gente fechar, tem esses três feras aí do mundo, né? O Dr. Deepak Chopra, o Dr. Amit, não, Ed Stein e o Dr. Amit Anand, que são os feras aí do mundo, que eles falam que pranayama é o bem-estar, é o futuro do bem-estar e da cura. Por que será, hein, gente? Vocês viram, né? Eles falam, a gente ativando esse trabalho do nosso sistema do nervo vago, eu vou step by step, né? By step, é um processo. Eu vou fazendo e vou sentindo esse trabalho em mim. Então, eles falam que são os quatro P's. É um processo, é participativo, porque não adianta eu falar e vocês não fazerem. Vocês têm que participar, vocês têm que sentar, gastar tempo com isso. É personalizado porque nós temos 300 milhões de pranayamas, tipos de pranayamas. Mas tem um que você vai amar, você vai acordar e falar, uau, eu vou fazer isso aqui, eu gosto disso. Então, cada um vai simpatizar com aquilo. E ele é preventivo porque quando você faz todos os dias, você previne, inclusive, né? Ele estava falando nessa palestra dele que eu assisti, de prevenção do Covid. Por quê? Você vai ficar com o seu sistema imunológico em alta, o seu
pulmão ele vai estar expandido, então ele não vai colabar, né? Existe hoje algumas respirações que são próprias para quem está começando a fazer todos os dias como um processo preventivo, que é a respiração do fogo que a gente usa. E é um trabalho que ele tá em Nova York nesse trabalho fazendo isso, falando sobre isso. Está dando uma palestra só sobre isso. Então, os quatro P's, ele é uma esperança para nós, da gente usar aquilo que a gente tem de melhor e de mais presente na nossa vida, que é a nossa respiração. Pode aí ler. Então, gente, ai, Patrícia, tem 35 minutos. Dá para dar isso aí? Essa meditação? Dá sim. Deixa eu ver Dá? uma coisa. Sim. Dá? Então tá. Dá sim. Falei muito, né? Ih! Mas o necessário, não tem nada que foi exagerado. Tá bom. Então, queria convidar vocês, pessoal. Olha aí, essa meditação é para aliviar o estresse e processar as emoções não digeridas. A postura da mão é aquela ali que vocês estão vendo. Põe na frente do peito. Vamos fazer juntos? Então, pode tirar daí, Lê. E o ciclo respiratório que nós vamos fazer, ele é um ciclo que vai ajudar a gente estabilizar a calma e realmente assim ampliar o nosso campo mental para que a gente tome decisões não focadas no meu ego, mas focadas naquilo que é bom para mim e bom para o outro, focado na minha alma, na minha luz. Então, você não encosta esse polegar aqui, você mantém ele aqui. Os olhos, eles são fechados, voltado aqui para o terceiro olho, que é o nosso, o olho da intuição. O peito, ele não está colabado, tá? Ele está projetado. Você está sentado, provavelmente na cadeira aí, no sofá, pés firmes no chão. E você vai inspirar em um, dois, três, quatro, cinco. Segurar cinco. E expirar cinco. Só dá uma olhadinha aqui, só nessa região minha aqui, olha. Inspirei. Um, dois, opa. Um, dois, três, quatro, cinco. Mantive o ar aí dentro. Um, dois, três, quatro, cinco. Para expirar, ó, expiro, expiro. Eu colo o umbigo no alto e no fundo. Tá? Então, inspira. Segura. Expira. Na expiração completa e boa, o meu umbigo tá lá no alto. Então vamos fazer? 3 minutinhos só, tá, Patrícia? Pode pôr o mantra aí, Alessandra, aquele mesmo. Então, as mãos aqui, coluna reta, queixinho encaixado, olhos fechados, voltados para o terceiro olho. Inspira. Um, dois, três, quatro, cinco. Segura o ar. Um, dois, três, quatro, cinco. Expira. Põe o umbigo para funcionar. Um, dois, três, quatro, cinco. Inspira de novo. Um, três, quatro, cinco. Segura aí. Mantém o ar dentro. Deixa o ar sair.
Relaxa suas mãos. Mais uma vez, inspire. E expire. E venha voltando, abrindo seus olhos. Ótimo. E aí? Tem mais alguma coisa, Alessandra, para a gente projetar? Ou nós já terminamos? Vocês conseguiram fazer, pessoal? Deu para sentir, apesar do pouco tempo? Eu fiquei, foi tonta, Valéria, isso sim. É, mas fica mesmo. É muito... Sabe aquilo que todas as pessoas que usam droga... para ficar nessa sensação de ativar os opioides, a gente ativa com pranayama. Então, a gente nem beber, nem fumar maconha, fazer nada disso. Isso é muito comum para quem está começando. Dá uma tonteirinha, isso passa rapidinho. Sim, é já muito... passou. Ainda bem que está fazendo sentado, mas já passou. Mas é muito bom. E a notícia boa que nós temos a dar para o pessoal que está aqui hoje e que gostou dessa vivência assim tão rápida, foi muito rápido para o tanto de conteúdo que tem que ser passado. Mas a boa notícia é que a DI Brasil está firmando uma parceria com a Valéria, nós ainda estamos ajustando isso, mas em época de pandemia, nós descobrimos que é possível fazer essas... que é possível a gente ter essas vivências online, a gente não precisa estar junto para estar perto. E é a partir desse princípio que nós estamos entabulando aí um diálogo com a Valéria, para nós fazermos uma parceria, para oferecermos para vocês, todos vocês no país inteiro, de norte a sul, de uma ponta a outra, a possibilidade de fazer esse trabalho com ela. Vai ser muito bom, vamos conversando enquanto isso. Olha, nós temos alguns minutinhos para as perguntas de vocês, tá? Vocês podem abrir o microfone, abrir a câmera e podem perguntar, fiquem muito à vontade para interagir. A gente trouxe também, Patrícia, no final aí, a gente trouxe o material, as nossas redes sociais, o meu Instagram, o Instagram do Atma, para projetar, porque se alguém quiser perguntar, se a gente quiser, a gente tem um blog com essas práticas todas prontas, um material só de mantras que a gente doa para todo mundo que quiser. Então, depois a Alessandra pode projetar aí, vocês anotem, entra lá e fica à vontade. Mas estou aqui, pode perguntar. Nós colocamos também aqui no chat para o pessoal anotar. Colocamos lá em cima, reforçamos isso agora também, já divulgamos novamente.
E no perfil do Instagram, gente, Maio Roxo 2021, tem a referência de todos os palestrantes e tem também os contatos com esse palestrante através das redes sociais dele. Então, onde nós fizemos a divulgação do trabalho da Valéria, do Instituto Atma Autocura, nós fizemos também. Opa, eu coloquei aqui, mas não enviei, né? Bacana que eu sou. Agora foi. Valéria, Então. trabalho de yoga, é o meu, pessoal. E a arroba Atma Autocura é o do nosso núcleo de autocura que a gente tem, que são professores de yoga, terapeutas e médicos que trabalham nessa linha, acreditando piamente, sem excluir nenhum tipo de medicina, nenhum tipo de nada, mas que a gente tem condição de se autocurar, sim. Sim, Né? nós temos aqui a doutora Jocely hoje com a gente. Ela é médica, nossa querida lá do Piauí. Uau, que E obrigada, é uma honra ter a doutora Jocely aqui hoje acompanhando tudo. Nós só estamos começando, doutora. Tem muita coisa por vir. Semana, daqui a 15 dias, nós teremos o Fórum Nordeste e tem coisa muito bacana vindo também aí. No Fórum Nordeste. Nós só estamos começando o nosso Maio Roxo agora. Bom. adorando. Parabéns desde já, viu? Parabéns, Valéria, viu? Eu acho que nós precisamos sempre mais de um tratamento coadjuvante na doença inflamatória intestinal. Sim, com certeza. Porque, né, os pacientes, a longo prazo, eles perdem resposta à sua medicação e eles precisam de um suporte fora o tratamento, né? Eu digo, da farmácia, né? Tratamento à base de medicamentos. É sempre importante esse suporte. Parabéns pela iniciativa. Obrigada, doutora. Que bom que a gente está junto nessa, né? É maravilhoso. Certo. É uma coisa não exclui a outra. Eu tenho um acompanhamento da minha médica homeopata e ela costuma dizer que tudo que Deus colocou em cima dessa terra que for para o tratamento, a gente precisa usar. Que seja medicina alopática, que seja medicina homeopática, todos os recursos a gente precisa. Você não pode excluir nenhum desses recursos. O que você precisa é usar com sabedoria, porque às vezes você vai tomar um chazinho, às vezes você vai tomar um chazinho que vai interferir na sua medicação, né? Então, você precisa estar bem assessorado com pessoas sérias, com profissionais sérias. Que conheçam cada a peculiaridade de cada tratamento, para não misturar uma coisa com outra e não interferir, um não interferir na eficácia do outro. Mas é isso que a gente traz para vocês aqui. Nós precisamos falar de qualidade de vida e, repetindo Titãs, a gente não quer só medicamento, a gente precisa também de um tratamento amplo. Ana Ruth, quer falar alguma coisa, querida? Ana Ruth, levantou a mãozinha ali. Ana? Ana, abre o seu microfone para você falar. Bom, acho que pode ter sido por engano. Bom, a gente pode ficar Uma aqui. pergunta, eu tenho uma pergunta que me Vamos lá. ocorreu agora. Diga. É o seguinte, eu gostaria de perguntar para a Valéria, se uma pessoa com dor, tá? Qualquer tipo de dor, se ela fizer uma primeira, se ela tiver uma primeira experiência com essa prática, ela pode ter um alívio imediato, momentâneo ali por algum tempo, ou não, para se chegar a um resultado, ela teria que ter uma prática constante. Como é que se chama, minha querida? Eu sou a Socorro. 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 Então, Socorro, o que a gente não pode garantir nada, porque cada indivíduo é um, né? Mas quando a gente mostra aquela foto do
do nosso sistema, do nosso nervo vago, e desse lugar que a gente ensina, né, a levar o ar aqui para baixo, chegar com ele bem aqui na nossa região do nosso umbigo e pressionar isso e jogar o ar para fora, se essa for a prática que você escolher, você tem uma chance grande, sim, de aliviar a dor. Por quê? Toda essa base que a gente mostrou aqui do nervo vago, ele traz para nós essa autorregulação do nosso sistema de liga e desliga. Então, quando você acalma a sua tendência, o que que traz uma dor muito grande com a pessoa? É o estresse. Então, quanto mais estressado, mais endurecido a pessoa fica, mais o corpo dela, a frequência cardíaca aumenta. Tudo num corpo estressado é rígido. Tudo num corpo relaxado solta. Então, você imagina, você está com dor, você está comprimindo todo, né? Seja lá onde for essa dor, você comprime. Se você tem, assim, esse átimo de noção de falar, opa, peraí, no momento eu estou indo, sei lá, até o hospital, então tem uma distância aí de 10 minutos, o que que eu posso fazer nesse momento? Eu posso aumentar minha dor me estressando mais, ou eu posso diminuir minha dor fazendo uma respiração, fazendo um pranayama com consciência. Entende? Entendo. Quando você faz isso, a tendência do seu corpo é soltar lá de cima até embaixo. Então, talvez a gente não consiga, né, falar assim, acabar com a dor total. Isso a gente não pode garantir, claro, né? Mas que alivia, sim, alivia. O interessante, né, principalmente vocês que passam por muitas crises e muitas dores, é que a gente realmente aprenda várias técnicas, várias formas para você ter o lembrete mental de ligar, assim, opa, peraí, tá doendo? Deixa eu trabalhar. Deixa eu trabalhar aqui minha respiração até eu conseguir o remédio, até eu chegar no hospital, não sei, né, como é o processo, assim, como é que vai ficar? Então, quando você lembra que a inspiração e expiração é um comando de alívio para o seu corpo, porque ele vai relaxar, o sistema endócrino para o sistema nervoso parasimpático, ele vai ligar, então ajuda, com certeza. Tá certo. Obrigada, Valéria. Nada, obrigada, Valéria. Nós nos despedimos aqui com muito assunto ainda, com muito chão pela frente, mas a gente se despede brevemente nesse momento, e porque nós precisamos prosseguir com o nosso fórum, que tem muita coisa ainda por acontecer. É imensamente grato, Valéria, mesmo. Eu conheço a Valéria pessoalmente, ela é uma pessoa, um ser humano fantástico. E como profissional, é de tirar o chapéu. Não tenho como agradecer. Sinceramente, não tenho como. Em nome de toda a família DI, muito obrigada por estar conosco. E nós vamos conversando e vamos colocar nas nossas redes sociais os ajustes que nós fizermos para que vocês consigam manter mais contato com a Valéria e se beneficiar mais ainda de todo esse conhecimento dela, tá? Muito obrigada, mesmo. Eu que agradeço, Patrícia, e falar de ser humano espetacular, né? Nós estamos falando de você, né, Gabi? Né, queridona? Olha quem é você, né, nisso tudo aí. Puxa vida. Eu estou muito honrada de estar aqui, agradeço vocês, agradeço a presença, agradeço o convite. E tomara que essa pequena sementinha sirva, né, para algumas questões aí serem apoiadas e realmente a gente possa servir vocês em vários e vários instantes. Muito obrigada, pessoal. Obrigada, Patrícia. Obrigada a todos. Obrigada, Valéria. Nós vamos encerrar a gravação aqui para anunciar o próximo palestrante e vamos voltar a gravar. Obrigada, gente. Só um minutinho. Tchau, é só um recurso técnico aqui. Tchau.